aí, pessoal da comunidade do Grêmio, cadê vocês? Estou aqui, no Estádio Olímpico, olhando o jogo do Grêmio B contra Porto Alegre. Tá 1-1 o jogo, os gols foram feitos. Eu não vi nenhum dos moderadores, gostosão, nem a moderadora que me disse. Pessoal, bonzão, porque é moderador da comunidade do Grêmio. É, fazer o quê, né? Fazer o quê? Eu sou... vocês não... Enquanto vocês estão entrando na comunidade, eu fico aqui. No Olímpico Monumental. Olhando o jogo do Grêmio. Isso aqui é pra prova que eu tô no Olímpico, ó. E eu? Subiu nas grades. Buenas. Agora vai. Não. Quase gol. Buenas. Vocês estão aí moderando a comunidade. Eu estou aqui em pleno Olímpico Monumental. Olhando o jogo do Grêmio, tirando uma fotinha. E vocês aí numa comunidade do ator. Bom, foi nessa.